E aí pessoal, vamos a mais um vídeo no canal. Hoje eu vou estar mostrando todos os meus jogos que eu tenho instalado aqui no meu computador. Então fica comigo após a vinheta e confira. Eu sou o Rodrigo e você está no canal RB Games. Eu resolvi mostrar todos os jogos que eu tenho instalado aqui na minha máquina. Eu vou mostrar o quê? Mais ou menos um minuto de cada jogo. Mostrar ele funcionando. E eu não vou ficar comentando muito. Eu só vou mostrar mesmo. Vai ser pra mostrar aqui. Pra vocês verem aí que dá pra jogar no Linux sem problema nenhum. Se você quiser... Ah, Rodrigo, eu vi o jogo aí Red Dead. O meu não tá funcionando. Como é que eu faço para ele funcionar? Tal. Deixa nos comentários. Coloca nos comentários aí. Comenta. Já deixa qual o seu processador e qual a sua placa de vídeo. Já deixa no comentário junto. Que aí eu vou estar te respondendo com um outro vídeo, ok? A gente vai passar aqui. Vocês estão vendo aqui, ó, na minha Later Doc. A gente vai começar com Heroic Game Launcher. Lutris, tá? Eu ainda utilizo Lutris. E... Steam. Dentro do Heroic Game Launcher, a gente tem outros launchers, como a Ubisoft, como a Battle.net. Só dentro da Steam, que são jogos da Steam mesmo, ok? Então, vamos começar. Aqui no Heroic Game Launcher, eu tenho esses jogos aqui instalados, tá? Porém, aqui dentro da Ubisoft Connect, eu tenho, se eu não me engano, 3 ou 4 jogos instalados. Cyberpunk é a versão de Taubaté, bem fácil você instalar. Dentro do EA Ape, eu tenho mais, acho que 4 jogos, Battle.net e aí por diante, tá? Eu vou mostrar todos funcionando. Outra coisa também, se você quiser falar, você tá usando aí o Cyberpunk, qual versão de Wine você tá usando? Você deixa tudo no comentário, tá, pessoal? Comenta aí embaixo, tire suas dúvidas, que depois eu vou estar respondendo no próprio comentário. E se for alguma pergunta assim que eu precise fazer, elaborar um outro vídeo, eu vou estar respondendo com esse outro vídeo, ok? Aqui é só para mostrar mais o que funciona aqui na minha máquina. Antes da gente começar, eu acho interessante vocês darem uma olhada aqui nas minhas configurações. Eu utilizo o Arch Linux, feito pelo Arch Install. A minha instalação foi feita igual a do Core 2 Quad, que eu vou deixar o vídeo passando aqui no card, caso você tenha interesse em fazer uma instalação igual a minha. O KDE Plasma é o 5.26.5, o KDE Firmware é o 5.102, a versão do QT é a 5.15 e o Kernel é o 6.1.10-2 KXOS PDS. Ainda essa semana eu vou falar dessa distribuição. O KXOS é uma distribuição baseada no Arch Linux, porém ela tem alguns incrementos aí muito bacana. Essa semana ainda a gente vai fazer review no canal, então se você ainda não é inscrito, já se inscreve, é só clicar aqui embaixo e ativa a notificação de vídeo, que é para você não perder esse tipo de conteúdo, ok? Já pode deixar o like também, caso você goste dos nossos conteúdos. Se você quiser saber por que eu gosto de utilizar esse kernel, pergunta aí embaixo também, que dependendo, né, de quantas pessoas perguntaram, eu vou estar fazendo um vídeo. Ou se foi só um também, eu faço vídeo, não tem problema nenhum. Eu ainda uso a plataforma de gráficos AX11. Eu não uso o Wayland, porque como eu tenho 2 monitores, ele não funciona legal. E algumas coisas sobre atalho também não funcionam. O meu hardware é um AMD Ryzen 5 5600X de 12 cores e 12 threads. Eu tenho 32 GB de memória RAM DDR4 a 3.200 MHz. A minha placa de vídeo AMD Radeon RX 6600, 8 GB GDDR6. Acho que é 6, tá? E aqui é outra coisa. A gente pode também dar um NeoFet aqui. Vamos abrir esse cara mais aqui, ó. E você pode estar dando com a conferida, que é praticamente tudo que eu falei até agora, ok? Uma outra coisa que eu preciso mostrar para vocês aqui é que eu utilizo o MesaGit, tá? Tá aqui, ó. Vem aqui, ó. MesaGit 23.1.0-devil. O Git é o 3.8 tal, tal. Depois você dá uma pausa aí e veja. Uma outra coisa também que eu preciso de mostrar, que eu tenho tudo isso feito aqui na minha máquina, né? Pra você entender.
é o meu environment. Eu coloco o RADV, perf test, essas opções aqui. Tem uns vídeos rápidos no canal aí, eu vou deixar a playlist passando aqui no card, onde eu mostro como você vai estar fazendo isso. E esse aqui foi o último comando que saiu que melhora os compilamentos de shader, ok? A minha máquina está desta forma. Aí agora a gente vai começar a Ubisoft Connect. Entendido, eu piloto. Já subi, vamos. Sai daí e vem brigar! Agora nós vamos do EA Ape, onde eu tenho 4 jogos lá. Acompanha comigo. Bom, aqui nós vamos... Eu vou mostrar para vocês o Anthem, o Battlefield 4 e o Battlefield 5. E o Star Wars Jedi Fallen Order. To Tarsis, it could be, but completing her trials might open all of their tombs at once.
Come on, get moving. Still have the explosives on you? Yeah. I modified them a bit and all. Right. You two, you know what to do. Careful with this one, mate. Up and on that. Agora nós vamos ver os jogos do Battle.net. Aqui eu acho que eu só tenho dois jogos instalados, que é o Overwatch e o Diablo 3. Fique comigo. Agora eu vou abrir o launcher da Epic Games dentro do Lutris. Eu vou mostrar para vocês porque esse jogo só funciona desta forma. Então você tem que instalar o launcher no próprio Epic Game Launcher. Depois está baixando o jogo pela Epic Games. Steady. Hold. Now, fire all boost thrusters. Echo 5, wait, you're too... Damn it, 5. Squadron, focus. We are not losing anyone else. Record formation. Capital ships are moving in. Years for this, you will not dissuade me. Go get him, Molly. Ready? Fight! Die! Die! Got it.
Agora eu vou mostrar o LOL. Tem vídeo recente aí de como você tá instalando ele. Eu vou deixar ele passando aqui no card. A força acima de tudo. Meu destino está claro. Tropas liberadas. Agora eu vou mostrar o Cyberpunk, lembrando que esse jogo é da versão de Taubaté. Calma. Às vezes essas coisas acontecem. Isso? Merda, o que acontece? A segurança da fronteira descobriu de qual corporação era a carga. E esses putos cabrones da fronteira acham que podem fazer o que quiserem sem se foderem? E agora eu vou mostrar os jogos que são da Epic Games, que está instalado aqui, que eu jogo, ok? Thank you.
Defend it. Agora nós vamos abrir o Gold of War pelo Lutz, porque pra mim ele não funciona lá na Epic, no Heroic Game Launcher, e essa é uma versão de Taubaté. O que você achou? Pegadas, mas não de cervo. Vou procurar mais. Agora eu vou mostrar pra vocês os jogos da Steam. Hop! Use no Torini! Gomereo, Tadachini! Gomereo, Tadachini! Iza! Eu consigo dormir há 3 dias. Eu tô cansada. Bom, esse é o Cyber Hunter e eu tentei procurar aqui algum modo para jogar e ele não achou nenhum modo, tá? Mas o jogo tá funcionando. Mas enfim, eu acho que gente tem jogando, não sei porque ele não achou partida. Take up arms, Arisen. For my kind do not heed the toothless. Newly. Huh.
Pro tempo, hoje teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Hoje a torcida vai ter a chance de acompanhar o confronto entre duas grandes equipes. Milton, não tenha dúvida, com dois adversários desse nível, com essa história, a gente só pode ter um grande jogo com enorme rivalidade. A batida! Defendeu! Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Responders. The Mr. Farmhands are out of control. Evacuate civilians and take down those supervisors. Once they're dealt with, you'll have to reboot the server. Again. Isso ao vivo, exclusivo aqui na tela da EA Sports. Opa, vamos nessa, tá tudo pronto para mais um grande jogo, assim esperamos, no campo e na cabine. Eu, Gustavo Villani, vou trazer todas as emoções do jogo ao lado do Caio Ribeiro, que comenta pra gente. É mais uma rodada do campeonato na sua tela. É Football Friends contra Atlético Paranaense. Bola bem enfiada. Bola enfiada, olha o perigo. Pegou! No mano a mano. Milagre.
Capture a bandeira. Super escudo chegando. Super escudo disponível. Parker, cadê você? Temos que executar a demonstração pelo menos uma vez antes que o conselho chegue. Sim, desculpa, sim, cuidando de... Thank you.
chegando! Bom, pessoal, então nós finalizamos aqui, ficou um vídeo bem grande, mas eu acho que é bem legal você ver aí e você ver quais os jogos que estão funcionando, né? Alguns deles, né? Eu não consigo testar todos os jogos meu porque são muitos jogos. Hoje eu testei aqui 46 jogos e foram esses aqui que estão na lista aparecendo aqui, tá? Lembrando que o Cyberpunk 2077, ele é um jogo de Taubaté. Todo mundo já sabe, já expliquei por que isso. E o Spider-Man aqui também é um jogo de Taubaté. Por motivos técnicos eu perdi o facecam, ok? No próximo a gente já volta ao normal. Então foram esses jogos. A maioria aqui da Steam foram bastante jogos. Ao total foi 46. Teve jogos que eu tive problema na hora, tá, de fazer o vídeo. E foi o caso Dauntless. Ele não funcionou, tá dando um erro lá, eu vou ter que baixá-lo de novamente. E o Path of Exiles, que ele teve uma atualização e não queria atualizar. Não sei se era minha internet, mas enfim, dois jogos que eu não consegui testar porque não funcionaram, ok? De resto, funcionou tudo aí, como vocês viram no vídeo. A maioria dos jogos estão funcionando em alto ou ultra. Ou o caso do Red Dead Redemptions 2, ele tá funcionando entre alto e médio, porque esse é um jogo bem pesado. Se eu colocar ali tudo em alto, não aguenta, aqui fica um pouco ruim. E outra coisa também que eu queria dizer é que os jogos que não apareceram com Mangohood é porque esses jogos não funcionam se o Mangohood tiver habilitado. Então, por isso que estava com o Mangohood desabilitado. Tem um vídeo que eu mostro aqui e eu explico sobre o porquê que eu tirei o Mangohood do meu environment. Esse vídeo vai estar passando aqui no card. E se você gostou desse vídeo, foi útil para você, se inscreva no canal, ative o sininho para você receber as notificações e não esqueça de deixar o seu like. Você também pode compartilhar com os seus amigos nas suas redes sociais para você poder estar ajudando o canal a crescer. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.